Desse jeito, no glitter não solta mesmo. Eu sou a Adalgisa Almeida, professora especializada em pasta americana. Eu vim aqui te ensinar a dominar bolos artísticos, mesmo que do absoluto zero. Usando essa bombinha de cabeça para baixo e com clara de ovo, é a clara que é o segredo aqui. Clara de ovo, aqui estou usando clara pasteurizada, lógico. Se você tiver clara do ovo bem fresquinho, também pode usar. Mas posicione sempre, quando você for utilizar glitter, que o pó é mais grossinho, o canudinho virado, né? O caninho reservatório virado para cima e puxa e aperta, puxa e aperta. O caninho que fica no meio a gente tem que tirar também. E olha aí como que fica lindo. Uma aplicação de glitter perfeita e que com certeza não vai sair. E aí? Você tem medo de usar clara de ovo? Comenta aqui, ó.